see anything. Que gente, olha só, tá ali pegando isso de longe. Tá chorando. Tem uma blusa de frio minha ali, tu quer botar em cima da mata? Como é? Não, eu preciso disso aqui tudo liso. Deixa eu colocar só esse pedacinho aqui. Né? Agora a neblina não tá com força. Fechar, que ela vai voltar lá pra dentro, porque ela ali vai ser o ninho dela. Já pode deixar aberto. Já, tranquilo. Ela tá olhando pra corda. Tem um gásinho pra dormir ali. Essa aqui foi a mais bonita de todas até agora. Caca. Ela gosta das folhas de embaúba, os brotos, cara. A gente tá olhando as folhas velhas pra ela, ela não. Uhum. Ela gosta lá de cima. Aqui, ó, foi um detalhezinho.
Porra, tá ótimo, cara. Tá um vermelhão, né? Não, Léo, por aí. Ah, cara. Ó, tá pegando amarelo. É, eu tô vendo, cara. Seca. Ela tá. Não, sabe o que é aquilo ali? Aquilo ali é o pendão dela, cara, eu acho. Vou ter pego meu binóculo, mas bom, eu acho que é o broto, o pendão. Por aqui eu vi a folha. Então, tem aquela folha amarela. Porra, que excelente imagem, cara. Apesar do fundo. O fundo tá branco porque é branco mesmo, é a nuvem, né? Tu tá com zoom máximo, né? Tô. Eu posso aproximar mais se eu quiser. Não, no vídeo. Aham.